O ano passado, na Flip, eu tive a oportunidade de conhecer um escritor que eu não conhecia e eu acabei ficando encantada pelo trabalho dele e adquiri alguns livros e tal. E um deles é o Criança em Ruínas, do José Luiz Peixoto, que é um escritor português. E eu tô aqui querendo fazer uma leitura para vocês hoje de um texto dele chamado Arte Poética. É um texto não muito longo, mas não muito curto. É uma espécie de prefácio do livro, mas não é um prefácio convencional. E eu achei pertinente porque eu resolvi fazer a quarentena poética e eu acredito muito que o poema ele tem uma capacidade de síntese em relação aos sentimentos da gente, em relação aos acontecimentos do mundo, que nenhum outro tipo de gênero tem. Poema, ele pode se transformar diversas vezes, né? Ele se transforma quando a gente lê em voz alta, ele se transforma quando a gente transforma numa imagem, quando eu leio, quando uma outra pessoa e uma outra voz lê. Então, eu acho que a poesia ela é fantástica por isso. Bem, vai ter barulho da rua, tô aqui na parte externa da minha casa. Então, vamos sentir esse momento de acordo com o que vier. Espero que vocês gostem do texto, espero que vocês estejam gostando dessa maratona imensa que eu estou fazendo para vocês, para esses dias de isolamento, não tanto de silêncio, porque aqui não tem tanto silêncio. O poema não tem mais que o som do seu sentido. A letra P não é a primeira letra da palavra poema. O poema é esculpido de sentidos e essa é a sua forma. Poema não se lê poema. Lê-se pão ou flor, lê-se erva fresca e os teus lábios. Lê-se sorriso estendido em 1000 árvores ou céu de punhais. Ameaça. Lê-se sem medo e procura de cegos. Lê-se mão de criança ou tu, mãe, que dormes e me fizeste nascer de ti para ser palavras que não se escrevem. Lê-se país e mar e céu esquecido e memória. Lê-se silêncio, sim, tantas vezes. Poema lê-se silêncio, lugar que não se diz e que significa. Silêncio no teu olhar de doce menina, silêncio ao domingo entre as conversas, silêncio depois de um beijo ou de uma flor desmedida. Silêncio de ti, Pai, que morreste em tudo só para existires nesse poema calado. Quem o pode negar? Que escreve sempre e sempre em segredo dentro de mim e dentro de todos os que te sofrem. O poema não é esta caneta de tinta preta, não é esta voz. A letra P não é a primeira palavra do poema. O poema é quando eu podia dormir até tarde nas férias do verão e o sol entrava pela janela. O poema é onde eu estou, fui feliz e onde eu morri tanto. Quando eu não conhecia a letra P e comia torradas feitas no lume da cozinha no quintal. O poema é aqui, quando levanto o olhar do papel e deixo minhas mãos tocarem-te. Bonito isso, né? Quando sei, sem rimas e sem metáforas, que te amo. O poema será quando as crianças e os pássaros se rebelarem e até lá irá sendo sempre e tudo. O poema sabe, o poema conhece-se e a si próprio nunca se chama poema a si próprio. Nunca se escreve com P. O poema dentro de si é perfume e é fumo. É um menino que corre num pomar para o que quer aprender. Se o que quer aprender é tudo, é o teu olhar e o que imagino dele. É a solidão e arrependimento. Não são bibliotecas a arder de versos contados, porque isso são bibliotecas a arder de versos contados. E não é poema. Não é a raiz de uma palavra que julgamos conhecer porque só podemos conhecer o que possuímos e não possuímos nada. Não é um torrão de terra a cantar hinos e a estender muralhas entre os versos e o mundo. O poema não é a palavra.
Porque a palavra poema é uma palavra. O poema é a carne salgada por dentro, é um olhar perdido na noite sobre os telhados na hora em que todos dormem, é a última lembrança de um afogado, é um pesadelo, uma angústia, esperança. O poema não tem estrofes, tem corpo. O poema não tem versos, tem sangue. O poema não se escreve com letras, escreve-se com grãos de areias e beijos, pétalas e momentos, gritos e incertezas. A letra P não é a primeira letra da palavra poema. A palavra poema existe para não ser escrita como eu existo, para não ser escrito, para não ser entendido, nem sequer por mim próprio, ainda que o meu sentido esteja em todos os lugares onde sou. O poema sou eu. As minhas mãos nos teus cabelos, o poema é meu rosto que não vejo e que existe porque me olhas, o poema é o teu rosto. Eu não sei escrever a palavra poema, eu só sei escrever o seu sentido.